Pessoal, hoje aí, ó, é dia 26/7 de 2021. Nós começou a colocar as tabicas aí, ó. Vamos fazer um forro de drywall aqui, ó, na casa da minha avó. A gente vai fazer uma restauração aqui na casa dela. Essas paredes aí, nós vamos aplicar o gesso liso. Essa janela aqui, ó, nós vamos aumentar ela mais. Vai tirar essa janela, colocar janela de vidro. Vamos dar um grau na casa da minha vovozinha aqui, ó. A cozinha dela nós vai fazer uma reforma. O banheiro dela também a gente vai fazer uma reforma. E devagarzinho aí a gente vai fazendo, vai postando aí como vai ficar aí a casa dela. Antes e depois. Tô aqui com os material aqui que a gente vai utilizar.